Galera, olha só o colega descendo. Escorrega, dedo de Deus. Show de bola. Aqui, ó. Tem medo. Dá um toque aí. Mais uma cachoeira aí, desvendada pela lenda. Domingo, dia 11. Olha o amigo lá, vai descer escorregando. Vamos ver o que vai acontecer. Vem no tobogã, vem. Lá em cima. Vai descer, ó. Ó, vem ele, ó. Olha a galera aí. Acho que dessa vez eu não vou bancar não, porque tá muito friado. Deve ter gelado, Próxima ela aí. tremendo. A outra foi lá em cima.